Ei, mano, tá assistindo vídeo no meu canal, mano? Tá gostando, velho? Sim. O quê? Você não é inscrito? Se inscreva. Se inscreva. Wake up, it's time for school. Where are you guys, bitches? Where are you guys? Today we'll play some Minecraft. Hey, sup, dudes? Today we're gonna play some Minecraft. Aí um gringo vê isso e acha que a gente é imbecil. Agora não é mais verde, é preta. Meu fio é o Einstein, é pra descobrir o solzinho aqui agora. Tô me ouvindo de algum canto. Ui! Ai! Agora eu não tô mais ouvindo também. Como é que a gente vai saber onde é que tá a localização, velho? Eu vou dizer. Ó. Ixi, é muito número. Eu vou matar essa aranha pra mim, Val. Tá bom. Ai, filho! O cara me lançou pro buraco. O cara tá no buraco mesmo, viu, com esse eco. Meu, tu vai dormir fora dali, ó, meu. Aí, doido. Eu dormi na parte de cima, ó. Aff, mano, eu vou ser excluído do rolê, é isso mesmo? Vem aqui. Ah. Eu vou botar a tua aqui, ó. Se liga. A cova é, lá, é, né? Um pano no chão aí, ó. Nunca viu, não, mano, aqueles mictórios de prisão. Nunca fui na prisão. O Ícaro pegou a câmera. Mano, os villagers agora tudo tem uma profissão diferente, véi. É, um advogado, outra é trabalho de design de interiores. Não, mano. Não tá preto amarelo. O cara nunca viu lã no Minecraft. Ei, me dá minha cama, sai, porque tu passou a mão nela, viu? Qual? Qual da minha 5? Ah. É bom que o Ícaro deixa até imerso assim, no jogo, né? A gente sempre pensa que ele tá numa caverna. Quero só ver amanhã, mano. Quero meu, só filho ver. Meu filho tá jogando, né? Vai dormir, Ícaro! Bora fazer uma casa, bora? Bom, né? É bom, né? Bora catar o máximo de madeira que a gente conseguir agora. Tem um coelho preto aqui! Ah, vem aqui, ó. Vou matar bicha? O velho aqui, ó. Ó o narigudo, ó o narigudo. Bati no narigudo, bati no narigudo. Segura o grosso! Tem como adotar ele, tipo, o coelho? Pra criar? É, só ameaçar ele. Ah. Eu achei uma água aqui que tá doidinho pra fazer uma casa dentro dessa água aqui, ó. Ei, mano, me segura. Puxa, vou construir. Não, pode não. Tá aqui o coelho, tá pra cá. É só a carne de coelho ali, ó. É só a carne do coelho ali, não tô nem zoando. Não, esse aqui. Tá difícil a vida, viu?